Babasıyla Kanada'ya gidecek. Bundan sonra orada babasıyla... Sen ne dediğini farkında mısın? Ben yaşadığım sürece kimse Ali'yi alamaz. Afife Hanım, Ali de böyle olmasın. Her şeyin bir sensin. Ah. Anne ne yapıyorsun? Dur dedim. Susun, bu kadar mı büyüledi seni? Bu melek görüntüsünün altında gizlenmiş şeytan son. Anne yeter. Yetmez. Son kez söylüyorum Ali'yi bırak. Ali'nin o adamla gitmesine al. Seni o canavara vermem. Benim amcana ver değil. Oron surpreende a Fifi ao revelar que deixar Tarik levar ali. A Fifi tenta culpar Ira pela mudança de Oron, mas Demi Han responder a velha. A Fife tranca ali no quanto e tenta impedir viagem. Veja tudo o que vai acontecer nesse capítulo em exar em tão curto vídeo. Inscreva-se no canal e ative as notificações. Se também ama Ira e Oron e quer os dois juntos e felizes, comente e deixe corações. Oron surpreende a Fife ao revelar que ali está partindo com Tariq para o Canadá. O Demirhan diz, ele está indo para o Canadá com seu pai, de agora em diante ele vai morar lá com seu pai e irmã de forma pernamente. A Fifi, sem acreditar no que está ouvindo de Oron, diz: Você percebe a loucura que está dizendo, deixa ali nas mãos de um monstro, eu me recuso a aceitar isso, ninguém pode levar ali enquanto eu viver. Oron percebe que a fifa está inflexível, Ir então tenta convencer a velha, dizendo que essa é a vontade do garoto, mas senhora fifa, ali quer que seja assim. Vai ser melhor para ele ficar com seu pai. A cobra mãe irritada manda ir a calar a boca, e a culpa por Oron ter mudado de ideia sobre Tarik. Você cala a boca agora, você é a culpada de tudo, você fez a cabeça de meu filho contra mim e agora para acabar com nossa família. A fifa vê a mala de ali feita para a viagem, a velha começa a tirar as roupas de bagunçar tudo, Ora um tenta impedir a Fifi e diz: Mãe, o que você está fazendo? Pare com isso. É o desejo de Ali. A fifi diz para Oron que não vai deixar Ali ser levado e culpa a Ira. Foi ela que te mudou tanto? Um demônio escondido sobre esta imagem de anjo. Como você não pode ver quem esse mulher é de verdade? Oron irritado grita: Mãe, calha a boca. A fifi responde, mandando Oron para de defender Ira: Chega, não defenda essa mulher na minha frente. Algum tempo depois, a fifi se tranca com quanto com Ali. Para impedir a viagem, Oron pede para Fifi liberar Ali. Estou lhe dizendo pela última vez, deixa Ali sair, ele quer ficar com o pai dele. A Fifi responde, eu nunca deixaria Ali ir com aquele homem, nunca. A velha olha para o garoto e diz, eu nunca o daria para aquele monstro. Ali que está triste com toda a situação diz que Tariq não é uma pessoa ruim e que foi decisão dele, meu pai não é um monstro. Ele é uma ótima pessoa, eu quero morar com ele e minha irmã, foi minha decisão. A Fifi fica surpresa ao ver que Ali gosta de seu pai de verdade. Para ficar por dentro de tudo que vai rolar nos próximos episódios da série, cole aí e se inscreva no canal. Não esqueça de ativar o sininho para receber a notificação assim que o vídeo sair. Dê uma conferida nos outros vídeos clicando aí na tela. Tem mais notícia da novela para você! Estou te esperando lá, e até a próxima!